O vereador João Vitor Gasparini, ele trouxe à tona uma informação hoje sobre uma peneira, uma seletiva para jovens jogadores no Mogi Mirim Esporte Clube. O vereador questiona a legalidade da realização dessa peneira. Essa aí está numa página do Mogi Mirim Esporte Clube no Facebook, até o sub-23, profissional e amador. Mas está dizendo ali 2009, os mais novos seria 11, 12 anos, 12, 13 anos. Enfim, aí tem esse WhatsApp aí para o pessoal se inscrever. A outra tela informa o seguinte, ó: as seletivas para as categorias sub-13, sub-15, sub-17 acontecerão às segundas e terças-feiras, no período da manhã e da tarde. As seletivas para sub-20, sub-23 acontecerão às quartas e quintas-feiras, no período da manhã e tar ou tarde. As inscrições deverão ser realizadas na secretaria do clube através desse WhatsApp com apresentação dos originais e cópias do RG, atestado médico com liberação para atividades físicas, com o pagamento das seguintes taxas de inscrições até a data limite de 31 do 1, ou enquanto houverem vagas disponíveis. Sub-13, sub-15, sub-17, R$ 150. Sub-20, sub-23, profissional, R$ 200. Os menores deverão estar acompanhados dos pais ou responsável legal no momento da apresentação para as avaliações. A previsão de início das avaliações será a partir do dia 8 de fevereiro de 2021. Eu fiquei sabendo dessa informação por meio do vereador de Mojimirim, João Vitor Gasparini, e ele questiona a legalidade desta peneira no Mojimirim Esporte Clube, que, como vocês todos sabem, como to nós todos sabemos, está inativo há algum tempo, desde que deixou de disputar a quarta divisão do futebol paulista e também a quarta divisão do futebol nacional. Ouça o que disse o vereador João Vitor Gasparini. Essa seletiva não tem nenhuma Era a autorização partir daí. junto à vigilância sanitária do município e o clube tem sérias pendências sanitárias com a cidade de Mogi. Além disso, estamos no meio de uma pandemia e uma atividade que incentiva a aglomeração com Faltou. dezenas de jovens é terminantemente proibida. Se tudo isso já não fosse um absurdo, o clube ainda cobra de jovens que têm o sonho de se tornar jogador 150 e R$ 200, arrancando dinheiro de quem não tem para vender uma ilusão. O clube não tem plantel, não tem representatividade e não tem sequer legitimidade. Portanto, protocolei denúncia da Vigilância Sanitária para que tudo isso seja investigado e a justiça seja realizada. O Mogi Mirim Esporte Clube é um clube profissional e ele tem respaldo do governo do estado de São Paulo para movimentar até o sub-17 dele. Até o sub-17, tanto masculino como feminino. E até mesmo na fase vermelha. A questão são os protocolos. Cabe ao clube cumprir. Caso descumpra, basta alguém denunciar. Mas ele tem que seguir rigidamente o protocolo da Federação Paulista de Futebol, que é bastante exigente. Outro ponto é a situação do estádio. O AVCB, o Auto de Vistoria do Corpo de Bombeiros, venceu no dia 12 de junho de 2020, mas com a pandemia, tem uma resolução do Corpo de Bombeiros postergando a validade desses laudos de forma automática. O que complica a possível peneira do Mogi são os laudos de higiene e condições sanitárias emitidos pela prefeitura. Recentemente, a prefeitura chegou até a lacrar o estádio. Outro ponto é sobre a cobrança de taxas. Muitos clubes pequenos têm esta prática, que é tratada como ilegal pelo sindicato dos atletas. A gente tentou contato com esse WhatsApp que apareceu na tela aí, solicitando mais informações, solicitando uma posição sobre a legalidade dessa peneira, dessa seletiva no Mogi Mirim, mas não obtivemos retorno.